Eu ainda botei vocês aí, ó. Aí eu tive o prazer de levar o pequenininho, de chorar. Olha pro papai. Já começou a ter tudo embora. Tudo no caminho. Chique todo. Cara linda, meu Deus. Olha o carro aí, hein? Agora tá bom, é a tua tia te esperando ali. Olha, eu quero ver uma sala. Olha, ele tá pegando. Tá dizendo que não é a tia dele, não. Yeah.